Agora vou fazer uma ida para fritar a batata, velho. Yeah.
Mas há muito arroz também. E há massa. E há bacalhau também. E há bifes e há tudo. E agora assim também vai haver mais coisas. Espero que continue a desfrutar desta bela tarde. Até lá fora está-se pior. Está-se. Está-se aqui muito bem. Muito obrigado mais uma vez por vir até à nossa casa do Rio. Thank you.